Como eu estava falando, né? Os pulmões, as pregas vocais, a língua, a boca e o nariz e os dentes são essenciais nesse processo. As pregas vocais, por exemplo, são duas membranas localizadas na laringe que, quando o ar sai dos nossos pulmões e passa pela laringe, pelas pregas vocais, nós conseguimos emitir sons que são modificados pelos movimentos da língua e da boca. As pregas vocais variam de pessoa para pessoa e também ao longo da vida. É uma, gente, das razões porque as vozes podem ser tão diferentes e mudar com o tempo. Vocês sabiam que a nossa voz, ela muda com o tempo? Sim. Isso por quê? Porque vai desgastando, né, as chamadas cordas vocais. Então, nós temos aí, com o passar da idade, né, mudanças na nossa voz. Agora, por último, a audição e o som. As orelhas, elas são órgãos responsáveis pela nossa audição. Seu formato ajuda a captar sons do ambiente que nos rodeia. Internamente, bem por dentro mesmo, a orelha contém várias estruturas responsáveis pela nossa audição. Algumas delas vibram com a passagem dos sons. Essas vibrações chegam às partes mais internas da nossa orelha, estimulam um nervo que encaminha as informações sonoras para o nosso cérebro. Então, em linhas gerais, gente, o nosso corpo é muito perfeito, né? Deus fez tudo com muita perfeição. Então, hoje nós falamos sobre o som dos instrumentos, a voz, a audição e o som. E não temos correção para fazer hoje. Terminada a nossa aula de ciências.